canal Paródia Gospel apresenta Piada da Semana. Parodianos, 73,4% não sabem citar uma medida de Lula que ajudou a população. Eu gastei R$4 com um pedaço de limão e uma meia dose de cachaça. Tá caro? Que país é esse? Manda um salve pro Lula. Ô Lula, seu excomungado, você não tá fazendo nada por mim. Tá ruim pra todo mundo. Piada da Semana. Melhor eu materializar um café. Chegou aquele momento do cafezinho. É aquele momento que você vai ajudar o canal Paródia Gospel. Apenas R$2 o cafezinho. Uia! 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 Valeu demais! Só você acessar aí embaixo que você vai encontrar o Valeu Demais e vai poder contribuir com apenas R$2. Calma, você pode ajudar o canal também com o Pix. Tá aí na tela para você. canalparodiagospel@gmail.com. Isso aí, já ajuda bastante o canal Paródia Gospel. Conto com vocês, tamo juntos. Se você gostou da nossa sátira, inscreva-se, deixe seu like, comente, porque aqui o seu comentário é muito importante para o canal. E compartilhe. Fui, até o próximo vídeo.